Falando Moluscais, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e mais uma vez trazendo Yandere Simulator. Sim, isso é uma nova atualização agora dia 18 de setembro. E sem mais delongas, eu quis trazer essa atualização para vocês o quanto antes. Não veio uma grande atualização, como a gente imagina, mas veio algumas coisas interessantes, como agora eu tenho meu próprio álbum de fotos de todo mundo. Vocês vão ver o que eu tô falando, porque vem uma atualização assim que vai. Segundo o desenvolvedor, ela não é grande agora pra essa dia 18, mas ela é uma atualização que vai ser significativa pra história do jogo, que vai ser significativa para as formas de matar, beleza? Então, sem mais delongas, vamos pra gameplay! Beleza, pessoal? Então vamos lá, dar o nosso new game, né? Vamos criar o nosso senpai. Tá, o meu senpai. Nossa, meu senpai é um fantasma. Fica um pouco moreno aí, senpai, beleza? Pode ser esse cabelo esquisito aqui. Não, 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 não. Oh. Cabelo. Cabelo vermelho, mano. Cabelinho vermelho. Ai, ai, ai. Aí, ó, deixa eu ver a roupa dele. Vai ser uma camisetinha. Minha vai ser essa aqui amarela. Beleza. Quero. Vai ser isso aqui e fechou. Então vamos pular as historinhas chatas, né? Tá. Aqui na parte dos desafios, não dá da gente mudar muito, mas olha só. A gente pode ver que tem todos vários desafios aqui, que seria tipo. Não, a gente poderia dizer que são conquistas. Então aqui, ó, a conquista de conquistar, a conquista de afogar, a conquista. Eu não sei se seria ofender, gritar. São vários tipos de conquista, muito interessante. Tipo, prender, envenenar, jogar, rejeitar, então. Matar, obviamente, fazer suicídio, eletrocutar. Então tem várias formas aqui de matar, que seriam os desafios. E aqui eu tenho minhas armas. Então olha só, a gente pode perceber que vão ter muitas outras armas, mano. Olha aqui. A gente pode contar até 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 armas a mais no jogo. Mais do que a gente já conhece. Beleza, galera? Então isso é bem interessante. Então sem mais delongas, vamos pro nosso dia a dia de Yandere. Beleza, oi Andrichan, vamos selecionar uma coisinha bem bonita para iniciar a semana. Pode ser essa aqui. Beleza, vamos sair para a escola. Vamos para ligar, liga aí, Andrichan. Beleza, começamos o dia aqui, galera. Olha só que maneiro, que maneiro, que demais. Oi, Rosana, amiguinha nojenta do senpai, suja, maldita. Até salvar aqui a tua foto, né? Eu não vou com a tua cara. Beleza. Então, pessoal, em gráfico, assim, o que a gente pode dizer é que teve algumas correções de bugs que teve no jogo, mas não foi algo a lá muito significativo, tipo, ah, vai fazer toda a diferença no jogo. Não, alguns erros de gráficos. Uma coisa que muita gente me pediu também, e que eu não fiz, foi falar com a nossa amiga aqui do cabelo roxo, né, meu? Que era afogar essa filha da puta. Hey, what are you? Não, não tô fazendo nada, eu tô ajudando ela, quer vomitar! Ela tá vomitando, calma galera, calma galera, calma galera. Calma, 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 calma. Eu tô ajudando ela, eu tô ajudando, tô ajudando. Ela tá bem. Okay. Não, não foi nada demais, ela só se afogou. Para galera, mano, quem é esse rapaz? Quem é esse rapazinho? Para seus putos. Ah, vocês me irritam, vocês me irritam. Vocês não deixam eu falar com o novo senpai. Eu quero falar com o novo senpai. Vai pra puta que pariu. Ah, para de ficar aí. Pera aí, mano. Mano, ela tá voando, mano. Mas que porra. Não, não, não vai entrar lá. Vai morrer primeiro. Primeiro eu vou matar todo mundo. Morre aí. Quem é um careca? Pera aí, isso é peruca? Mano, quem é esse? Mano, que é isso, cara? Ele. What? Que é esse, mano? Ryoto e Pongo! Morre! Ah, foda-se! Matei todo mundo mesmo! Matei, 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 matei! Vocês estão felizes? Vocês estão felizes agora que eu matei a garota afogada? Espero que esteja! Beleza, galera! Comecei de novo segunda-feira porque eu tenho coisas pra fazer e não vai ser matando todo mundo no início do dia que eu quero. Começar o vídeo e terminar o vídeo, beleza? Então vamos lá, vamos fazer o básico dos básicos, né? Opa, não era isso que eu queria, eu quero isso aqui. Ótimo, beleza. Então, estamos aqui, certo? E uma coisa interessante que eu tava falando pra vocês, pessoal, é que agora eu posso ver informações das pessoas. Como assim? Se eu apertar Enter,
e vim aqui em Standard Info, opa, aqui, eu vou ter todas umas informações dos personagens. Sim, eu vou ter tipo uma database, um banco de dados de todos os personagens. Então nós temos aqui o Senpai, minha reputação com ele é zero, eu sou indiferente para ele. Eu sou. Ele aí diz a personalidade, diz qual é o crush dele, qual o clube, informações adicionais. Então aqui nós temos também da InfoChan. InfoChan é mais bugada, porque ela já hackeou meu celular, né, filha da puta? Mas a gente pode ver que ela, a gente não tem muitas informações sobre ela, não tem porra nenhuma. E a gente tem vários outros personagens. Personagens. Nós temos aqui nesse moleque novo, que é o Ryuto Ippongo. Ippongo, mano, que nome engraçado. Ele tem um crush pela Pipi Osso. Ele é do clube de jogos. E ele tem a personalidade covarde e tudo mais. Então, pessoal, a gente pode perceber que tem muitos personagens e tem até os professores, velho. Então eu posso chegar em todos os professores e tirar uma foto deles que eu vou colecionar. Então, vamos aproveitar e juntar as fotos de todos os personagens que a gente conseguir, beleza, galera? Então vamos começar. Beleza, então vamos começar pelo Senpai. Ver se eu consigo tirar uma foto melhor do Senpai. Sendo que o Senpai é diferente na foto, né? Se vocês perceberem, o meu Senpai, ele é vermelho, ele é ruivo. I don't need any picture. Ah, vai te fuder, ela não quer as fotos do meu Senpai. Deixa eu ver o Senpai. Tá, vamos tirar a foto da galerinha do clã, né? Oi, oi, gato. Esse aqui é o Haruto Yoto, beleza? Esse aqui é o. Porra, como assim não foi da cartoma, mano? No olho do cara. Esse aqui é o Hayato Haruki. Beleza. Esse aqui, loirinho maluco, é quem? É o Sotayuki. Vamos começar pelas meninas agora. Esse aqui é a Yunahina. Esse aqui é a Koharu Hinata. Esse aqui é a Meimiu. Esse aqui é a Hatsune Miku. Não, esse aqui é a Saiki Miui. Essa aqui é a Kokono Haruka. Essa aqui é a Yui Ryu. Beleza, beleza. Dos moleques, esse aqui é quem? Yusei Kiyoki. Sora Suzuki. Esse aqui é o Riko Sokoba. Será que dá de tirar? Vamos tentar tirar foto da nossa enfermeira, né? Não, tem, não dá de identificar a puta da enfermeira. Beleza, eu acho que não tem mais ninguém. Mas claro, tem o garoto de cabelo vermelho que eu não sei onde ele fica, cara. Será que ele fica jogando lá no andar lá de cima? Vamos lá conferir. Então, pessoal, ele fica jogando também. É um tipo de jogo tipo osso ou alguma coisa assim que o pessoal disse que não é osso, mas isso parece muito. E ele fica jogando com essa outra garota aqui, então. Oi. Tudo bom? Tudo bom? Será que eles se pegariam? Meu Deus, temos uma teoria! Ah, eu quero tirar uma foto. Filha da puta! Tem que esperar o tempo passar pra começar a aula. Ah, tu não vai pra aula, porra! Caralho, ela não vai sair do videogame, sério. Seus gamers do caralho não vão pra aula, seus merdinhas! Nossa, vocês não vão pra aula mesmo? Tem que acelerar o tempo bastante pra ver até quando você sai. Calma, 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 calma. Agora eu tenho a oportunidade de tirar foto da tua cara. Oiê! Porra! Pipi osso! O cara que tem cabelo vermelho tem crush nela, né, meu? Então será que se a gente irá convencer ele a pegar ela, dar um. Seria maneiro, né, galera? Tá, beleza. Eu já tô no terceiro andar, correto? Beleza. Eu tô meio atrasado pra nada, mas foda-se. Foda-se. Eu vou tentar tirar uma foto do cabelo da mina aqui. Nós temos a mina estranha, esquisita, com cabelo verde, né? Que é a Midorigurin. A gente não sabe ainda qual é a porra da função dela no jogo. Ela tá ali parada. Mas eu tenho quase certeza que ela vai ser a cobaia de cortes. Como assim a cobaia de cortes? A garota que vai dar da gente cortar ao meio, isso, e colocar dentro da caixa do violão. É, tu tá impressionado com isso? Pois é, eu não tô. Porque já saiu um vídeo do Yandere Dev. Oi, seu pai, desculpa, seu pai. Do Yandere Dev dizendo que dá de fazer isso, porque ele gravou um vídeo fazendo isso, cara. Então aqui, temos a primeira profe. Porra, professora. Porra, profe. Professora? Professora? Professora?
Aí, ó, Karin Hanna é a primeira professora. Isso aqui seria... Cara, seu pai tá passando aqui por fora. Nossa, ela sente. Tô... Ai, consigo pressentir um senpai. Tá, aqui acho que nós temos a outra turma, que é a pessoa mais velha. Oi, professora. Olha pra mim. Carro, canon. Canon, canon. Beleza, agora vamos descer pro segundo andar. Se eu não me engano, é o segundo andar. Vou tirar uma foto da teacher. Oi, teacher! Shizori Hisa. Beleza, agora vamos ir pra outra sala. Se eu não me engano, é a minha sala. Oi, professora. Oi, professora. Rinofuka. Tá. Vamos verificar antes de ir pra aula se a gente conseguiu alguma coisa. Então, vamos lá. Olha só, a gente conseguiu liberar uma galera, tá? Seriam quase todos os personagens até agora. Mas ainda tem quatro personagens que não foram adicionados. As professoras aqui, elas são todas iguais, mano. Tipo, é tudo... Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Mano, heptagêmeo seria? Não, mas é, acho que o desenvolvedor obviamente vai mudar o gráfico de cada uma no futuro, né? Porque não ficar essa coisa de escuro. Então olha só, a gente vai aos poucos conseguindo informações sobre os personagens. Tem outra coisa então que eu vou mostrar pra vocês logo em seguida. Muita gente me perguntou como é que eu abro esse menu aqui, que seria um menu de debugs, onde tem todas as funções. Cara, é na barra invertida. Assim, é do lado do shift, à esquerda. Beleza? Então eu vou aqui aumentar a minha reputação no R, tá? E vou aumentar minhas habilidades escolares, beleza. Vamos pra aula então, minha linha marotes, vou aumentar em biologia, química, linguagem, vou aumentar um pouquinho em educação física também. Então vamos lá. Upei tudo, beleza, certinho, tranquilão, barbada, ótimo. Então olha só, galera. Vou fazer mostrar pra vocês outra coisa muito interessante que eu tava vendo sobre as personalidades dos personagens. Não seria bem personalidades, mas vocês vão ver logo o que é que eu tô dizendo. Olha esse cara é muito bonito, mano. Caralho, não buga aqui não. Meu, tu não quer ser meu novo senpai? Tu é muito gato, cara. Cara, esse cara tem que ser meu novo senpai. Eu vou até salvar, mano, olha a costeleta dele, mano, olha esses cabelos, mano. Não, mano, ele é muito de respeito, puta que pariu. Oiê! Tchau! Tá. Então olha só, galera, vamos ter aquela treta lá da Hatsune Miku e da outra falando como a vida é deprê e papapá. Uma coisa interessante que eu queria mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Olha só. Nós temos aqui, como a gente pode perceber, a personalidade da pessoa, coward. O que seria coward? A personalidade da pessoa é como ela reage a um assassinato. Se eu pegar a Koharu Hinata e levar ela pra alguém que tá assassinado, ela vai sair correndo. Isso é muito interessante. Mas, no entanto, contra a personalidade coward, a gente tem a outra personalidade, que se eu não me engano, desse moleque aqui. Não, cara, filha da puta, olha pra câmera. Que é aqui, ó, a personalidade Teacher's Pet, ou queridinho da professora. Cara, ele vai fazer de tudo, ele vai lá. Tipo, vai ver, meu Deus, Matheus, vou chamar a tia, mano, chamar a professora, mano. Vai sair correndo atrás da professora. Então, sempre a pessoa que vai lá entregar quem foi que matou quem é esse filho da... Né? Tá, então beleza. Mano, eu quero ver se eu consigo... Eu acho que eu não vou conseguir falar com ninguém. Olha só, elas não se assustam mais que eu tô com alguma coisa na mão. Isso é muito interessante também. Não, mas eu não quero atacar ninguém, eu quero bater um papo. Não, eu não quero. Pra mim tá bom. Tchau. Beleza. Tá, as duas lá estão fofocando como a vida é uma bosta, como meu pai quer me estuprar. Tá. Vamos. Então, pessoal, eu vou mostrar pra vocês como é que funciona o esquema. Olha só, eu vou matar ela. Meu Deus, todo mundo viu! Não! Calma galera, não foi nada demais. Não foi nada. Sai, não! Vai morrer todo mundo agora também. Não, seu pai viveu! Meu caralho! Mano, que merda eu fiz, cara! Ai, eu não posso crer. Beleza, galera, começamos a semana de novo, né, clã? Olha só, uma coisa muito interessante que me disseram, que eu vi no blog do Yandere Dev, é que quando a Yandere tá insana,
insana, doida da cabeça, psicótica, maluca. Maluca mesmo, sabe? Quando a gente mata alguém, ela começa, ela fica meio doida, né? Fica meio louca na cabeça. É, obviamente, eu tô falando merda, enrolando aqui, porque eu tô tentando tirar foto do meu senpai. Senpai, senpai, tô atrás da árvore. Tira uma foto aqui pro meu Instagram, senpai. Porra, senpai. Vai te fuder, senpai. Mas vai te fuder, senpai. Vai te fuder, senpai. Senpai, senpai. Pá, no clique. Porra, não pegou. Não, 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 não. Ah, vai te fuder, meu. Tira a foto aqui pra mim. Ah, ninguém. Ah, vai, vai, foda. Foda-se. Beleza. Uma coisa que me falaram que é muito interessante também. É que vamos afogar essa. Mas não, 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 não. Oh, qual é? Beleza, eu vou matar umas duas, três people aqui. Tá. Não vou nada, hein? Oi, dá licença. Desculpa, matei o casalzinho. Matei. Cala a boca! Ninguém viu nada. Beleza, ótimo. Ótimo. Se eu não me engano, uma coisa muito interessante. Não, não consigo fazer. Aqui consigo ir fazer. Então, galera, uma coisa muito interessante é que, olha só. Quando eu tiro foto do senpai e eu tô insana com a Yandere, eu posso pegar as fotos do senpai e usá-las. Como assim usá-las? As fotos do senpai, elas vão tirar a minha sanidade. Ó, ela já diminuiu um pouco. Então, se eu... Tá, obviamente, eu tô sujo de sangue, mano. Isso não é bom. Então eu vou tomar um banho e vou voltar lá. Beleza, galera? Tirei a foto do senpai, tá correndo feito um retardado. Agora eu vou ver se eu consigo tirar uma foto da cara dele. Senpai, senpai, você quer a picture? Não, ai, senpai passou pra mim, filha da puta! Tá. O que eu quis mostrar mesmo era que dava de fazer isso. Então, não é grandes coisas. Então, pessoal, o vídeo de hoje não foi grandes coisas, lá que todo mundo esperava, né? Mas é uma atualização pequenininha que veio dessa parada. Que foi só de como fazer essa parada. Eu tô matando todo mundo sim, porque eu sou louco. Eu tô afim de me fuder, foda-se. Não, volta aqui! Beleza, matei todo mundo. Foda-se, tentei matar a professora e não vou. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Me desculpa, podem dar dislike, não tem problema. É que o vídeo de hoje não foi muito bom, porque a atualização não foi muito grande. Mas eu tô tentando acompanhar as atualizações. A próxima atualização vai ter um jeito diferente de matar, que eu espero que seja muito foda, né? Esperamos que seja muito foda. Esse jogo tá ficando cada vez melhor, realmente. E esperamos atualizações fodásticas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa like aí. Se tu gostou, dislike. Se tu não gostou, obviamente. E comentar alguma coisa aí. Muito obrigado, valeu e falou!